Soltou? Ele já soltou, tá? Dentro de alguns segundos deve estar entrando o som aí pra ti. Ambiente. Tá, eu vou ficar falando com o Laura aqui pra pelo menos sair alguma coisa pra tu captar, senão tá tudo em silêncio aqui no plenário, cara. Aqui, não, mas tá. Tá captando alguma coisa? Tá saindo o som aqui, ó. Tá. Mas é, só sai ali quando tu tá falando. Não. Oi? Não. I, A, L, I, S, I. Belezinho, olha aí. Como? Delay não é sempre a mesma coisa, ele aumenta, né? Como? Delay. É, depende da internet. Tá bom,
Começando? Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar a todos que estão presentes aqui no plenário. Cumprimentar todos os internautas que nos acompanham pelas redes sociais nessa noite de hoje. Informar que estamos assumindo hoje a presidência devido ao ocorrido na cidade com o nosso presidente, né? Estou sendo orientado aqui pela Procuradoria. Nossa Câmara não foi, até o presente momento, não foi notificada de nada. Então, seguindo o regimento interno, na ausência do presidente, o vice assume a sessão de hoje. Então, conforme de costume, estamos assumindo na noite de hoje. Então, cumprimentando e agradeço os presentes, dou por aberta a terceira sessão do mês de junho. E em posição de respeito, convido a todos para cantar o Hino de Navegantes e acompanhar a leitura do Evangelho feita pelo vereador Jefferson. Reina o Senhor, regozije-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas, nuvens e escuridão o rodeiam, justiça e juízo são a base do seu trono, adiante dele vai um fogo que lhe consome os inimigos em redor, os seus relâmpagos alumiam o mundo, a terra os vê e estremece, derretem-se como cera os montes, na presença do Senhor de toda a terra. Palavras do Senhor. Peço ao primeiro secretário a leitura da ata da sessão anterior. Cumprimentar o senhor presidente, colegas vereadores, munícipes presentes e internautas. Ata da sessão ordinária realizada no dia 10 de junho de 2019, às 19 horas. Presentes os senhores vereadores Valmir César Francisco, presidente, Cirino Adolfo Cabral Neto, vice-presidente, Samuel Paganelli, primeiro secretário, Rodelir Guarese, segundo secretário. Demais vereadores presentes, Alício Jacobo Cubão Filho, Jansana Ramos, Jefferson Machado Macarini, José dos Santos, Murilo Cordeiro e Paulo Rodrigo Melzi. Ata anterior aprovada por unanimidade. Indicações dos vereadores. Cirino Adolfo Cabral Neto, número 305. Jansana Ramos, 309. Jefferson Machado Macarini, 301, 302, 303. José dos Santos, 298, 299, 300. Murilo Cordeiro, 306, 307, 308. Paulo Rodrigo Melzi, 310. Requerimentos. Cirino Adolfo Cabral Neto, 117. Jansana Ramos, 118, 119. Paulo Rodrigo Melzi, 120. Homenageado da sessão de autoria do vereador Cirino, Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Navegantes. Entrada de projetos. Entrada de veto parcial, projeto de lei número 35, de 2019, foi baixado às comissões. Projetos em discussão e votação. Em primeira discussão e votação,
Projeto de emenda à Lei Orgânica número 01/2019, de autoria dos vereadores Alice Jacob Comão Filho, Cirino Adolfo Cabral Neto, Jossana Ramos, Jefferson Machado Macarini, Murilo Cordeiro e Paulo Rodrigo Melzi, que dispõe sobre a vedação do exercício de funções na administração pública direta ou indireta do município de Navegantes, pelos vereadores e da outras providências. Aprovado por unanimidade em primeira votação. Votação única do projeto de lei ordinária número 33/2019, de autoria do Executivo, que dispõe sobre a inovação parcial de dotações orçamentárias para efeito de suplementação. Aprovado por unanimidade. Votação única do projeto de lei ordinária número 34/2019, de autoria do Executivo, que dispõe sobre a criação do Programa Municipal de Educação Patrimonial, Cultural e da Outras Providências, aprovado por unanimidade. Nada mais a tratar. O senhor presidente deu por encerrada a sessão, convocando a ordinária para o próximo dia 13 de junho de 2019, às 19 horas. Ato está em discussão. Em votação. Ata foi aprovada. Leitura das correspondências recebidas. Não tem, senhor presidente. Obrigado. Leitura das indicações dos vereadores. Indicação de número 316, do vereador Alício Jacob Comão Filho, que seja encaminhado ao ofício executivo solicitando a construção de uma quadra de areia com iluminação no terreno ao lado do posto de saúde, localizado no bairro Porto das Balsas, onde o município já possui um terreno próprio. Vereador Alice. Está presente, senhores vereadores, a todos que nos acompanham em plenário, a todos que nos acompanham através da internet. Só colocar em votação, senhor presidente. Obrigado, vereador Alice. Está em votação? Indicação do vereador Alício Ricobon foi aprovada. Indicações? Indicações do vereador Cirino Adolfo Cabral Neto, de número 304, que seja encaminhado ao ofício executivo solicitando que providencie a limpeza do imóvel que se encontra na rua Carmen Linhares de Souza, ao lado do número 450, no bairro Centro. De número 318, que seja encaminhado ao ofício executivo solicitando que providencie o calçamento da rua Maria Cipriano de Souza, no bairro Centro. De número 319, que seja encaminhado ao ofício executivo solicitando que providencie o calçamento da rua Tecla Largura, no bairro Centro. Só para a votação, então, as indicações estão em votação. As indicações, então, do vereador Cirino foram aprovadas. Indicações? Indicações do vereador Jossana Ramos, de número 320, que seja encaminhado ao ofício executivo solicitando que seja permitido estacionar somente em um lado da via na rua Pedro Dionísio de Souza, no bairro Centro. De número 321, que seja encaminhado ao ofício executivo solicitando a colocação de uma faixa elevada na rua Luiz Joaquim dos Santos, no bairro São Pedro. De número 323, que seja encaminhado ao ofício executivo solicitando que seja feito uma contenção de pedra na rua Luiz Joaquim dos Santos, no bairro São Pedro, em frente ao Porto dos Pescadores. Vereador Sanão. Boa noite, senhor presidente, nobres vereadores, comunidade aqui presente, também uma boa noite. E aqui também cumprimentar o Sérgio Acida, né? Uma boa noite. E também uma boa noite a todos os navegantinos. Senhor presidente, só queria rapidamente aqui falar sobre a indicação 323, que é uma situação que está meio complicada lá no bairro. Se puder colocar a foto aí. Né, então esse poste aí, ó, ele está com o mole ali se desfazendo ali, né? Está prestes a cair. Então está muito perigoso, porque tem muita gente, tem o povo nosso aí, está indo lá fazer a sua pescaria pelo lado do rio e está meio complicado ali. Então eu gostaria, senhor presidente, que a administração desse uma olhada, né? Fazer uma contenção de pedra ali, né? Porque está preocupante aquilo dali. Seria isso, conto com o apoio de todos.
A indicação do vereador Munan está em votação. As indicações do vereador Munan foram aprovadas. Indicações? Indicações do vereador Jefferson Machado Macarini, de número 317, que seja encaminhado ao ofício executivo, solicitando que a rua Manuel Constâncio Mafra, no bairro São Domingos, rua do antigo acesso ao hospital Nossa Senhora dos Navegantes, volte a ser mão dupla. De número 322, que seja encaminhado ao ofício executivo, solicitando que construa uma faixa elevada, redutor de velocidade, na rua José Francisco Laurindo, no bairro São Domingos. Vereador? Senhor presidente, nobres colegas vereadores, toda a população presente na noite de hoje, nosso muito boa noite, e também aos que nos assistem online, sejam todos bem-vindos. Queria rapidamente comentar a 317, eu não lembro se algum vereador já fez essa indicação aqui, mas é ali da rua, da antiga entrada do pronto-socorro, né, que mudou de lado agora, e para que ela possa, né, voltar a ser mão dupla, é um pedido dos moradores ali da região. E a 322 tem foto, né, Laura, se puder colocar. Esse é o horário de pico, né, fica em frente ali à autoescola CMK e à loja elétrica, e que a gente vai pedir um redutor de velocidade, porque acontece muitos acidentes ali, tem grande fluxo, tem lojas ali próximo também, então tem grande fluxo de carro, motocicleta, bicicleta e também pedestres. Então, para que possam ser evitados mais acidentes, né, um redutor de velocidade, né, seria bom ali para a comunidade. Seria isso, peço o apoio dos nobres. Obrigado, vereador Jefferson. Está em votação. Indicações do vereador Jefferson foram aprovadas. Indicações? Indicações do vereador José dos Santos, de número 312, que seja encaminhado ao ofício executivo, solicitando que seja feita a pintura das faixas de ciclovia e faixa de pedestres na rua Francisco de Paula Seara, no bairro São Paulo. De número 313, que seja encaminhado ao ofício executivo, solicitando que faça a pavimentação da rua Higino José Francisco, no bairro São Domingos. E de número 314, que seja encaminhado ao ofício executivo, solicitando que faça a pavimentação da rua João Silva, no bairro São Domingos. Vereador José? Boa noite, presidente, novo vereador, a comunidade presente. Só quero fazer um comentário. 312, qual a rua geral da rua Francisco de Paulo Seara, no bairro de São Paulo, as pinturas de faixas ciclovia, das faixas pedestres, estão tudo apagado. Então, peço urgente esse trabalho, aonde vai facilitar até mesmo as crianças que vão para a sala de aula, as travessias. Então, é urgente. Peço que o Johnny Coelho, tenho certeza que está me ouvindo, eu estou pedindo um favor, esse trabalho lá no bairro de São Paulo, que as faixas levadas, a ciclovia, está apagada. Peço o apoio do novo vereador. Obrigado, vereador José. Está em votação. As indicações do vereador José foram aprovadas. Indicações? Indicação de número 324, do vereador Murilo Cordeiro, que seja encaminhado ao ofício executivo, solicitando a troca da tubulação da rua João Domingos da Costa, no bairro Centro. Vereador? Em votação? Obrigado, vereador Murilo. A indicação do vereador Murilo foi aprovada. Indicação? Indicação 315, do vereador Paulo Rodrigo Melzi, que seja encaminhado ao ofício executivo, solicitando o término do calçamento da rua Corregedor Ervino Sebastião Belo até o número 422, no bairro Meia Praia.
Vereador Paulinho. Boa noite, senhores vereadores, senhor presidente, funcionários da casa, internautas, pessoas que nos visitam, cumprimentar de forma muito especial o Sérgio Assida da imprensa, cumprimentar o suplente Heraldo, que se encontra aqui nessa noite. Senhor presidente, novos vereadores, acho que tem foto, Lauro. Essa indicação é na comunidade de Minha Praia, onde os moradores procuraram esse vereador e pediram para que o município, né, que como vimos no discurso do amigo vereador Lício, esse primeiro quadrimestre, o município de Navegantes vai ter um superávit de 14 milhões, então recurso tem. Falta planejamento e trabalhar em investimentos nas comunidades. Então a comunidade de Minha Praia solicita esse término de calçamento na corretora Evino Belli. A gente pede a atenção das secretarias e do senhor prefeito. Eu peço apoio dos novos vereadores. Obrigado, vereador Paulinho. Está em votação. Deu tudo. A indicação do vereador Paulinho foi aprovada. Indicação? Não temos mais, senhor presidente. Requerimentos? Requerimento 122 do vereador Lício, que seja encaminhado ao ofício executivo, requerendo que informe se há previsão de abertura de concurso público para contratação de médico clínico geral. Vereador Lício. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores, novamente, a todos que nos acompanham em plenário. Bom, gente, a situação a Secretaria de Saúde com relação aos médicos clínicos geral é complicado. É? Apesar, e aqui eu quero reconhecer, viu, vereador Samuel, com a chegada do Aldo na Secretaria, a gente sente que ela deu uma revitalizada, ela deu um impulso melhor. Isso é notório e a gente consegue observar. Mas vários postos em Navegantes estão com falta de médicos. Inclusive na Policlínica de Machados. Não tem médico. Agora acabou de falecer, esqueci o nome, até que a gente fez a moção. Nilza, né? Acabou de falecer. Nós perdemos 4 médicos do Mais Médicos. Então, o que a administração municipal está esperando? A água bater mais no pescoço e afogar mais ainda a população e não fazer a contratação, ou seja, eu não sei se pode através de processo seletivo ou que seja através de concurso público, mas a população não pode mais ficar sem esses trabalhos nos postos de saúde. Então, solicito que a administração, com o máximo de urgência, faça essa regularizar essa falta de médicos que hoje tem na rede municipal de saúde. E por isso eu peço a ajuda de todos os colegas vereadores. Obrigado, vereador Lício. Vereador Paulinho. Gostaria de parabenizar o vereador Lício, um grande requerimento. A gente sabe o anseio da comunidade enquanto aos clínicos gerais nas unidades básicas nos bairros. E o senhor relatou muito bem. O senhor Aldo, hoje adjunto da Secretaria de Saúde, vem executando um trabalho dentro do esforço dele, né? Até onde ele consegue ir, a gente vem vendo que ele vem fazendo esforço, mas assim, depende muito também do conhecimento da administração municipal do seu prefeito, né? Seu prefeito Emílio, o senhor começa a fazer gestão, o senhor comece a se organizar, porque pelo que a gente está acompanhando, os trabalhos não estão sendo efetuados e os seus secretários, né, depois eu vou citar na tribuna, estão sendo encaminhados para prestar esclarecimento. Então, o senhor acorda desse sono profundo que o senhor vive aí nesse gabinete. Parabéns, vereador. Conto com o meu voto. Obrigado, vereador Paulinho. Vereador Munan. Senhor presidente, também queria parabenizar o vereador Lício. É uma reclamação em geral, né, da nossa comunidade. A gente sabe que o secretário Aldo, bem falou o vereador Lício, que melhorou muito. Também aqui dar um parabéns pelo grande trabalho que ele vem fazendo na frente da pasta. Mas só que, infelizmente, a comunidade nos cobra muito, né? Que é um clínico geral, pelo menos para, né, vereador Lício, pelo menos para desafogar, né, a nossa comunidade aí, que tanto necessita desse trabalho do clínico geral. Então, parabéns, vereador, grande requerimento.
E obrigado, senhor presidente. Obrigado, palavra. Vereador Muran. Vereador Jefferson. Quero cumprimentar o vereador Lício, parabenizar pelo requerimento. Lembrando que estivemos em Brasília, né, referentes ao Mais Médicos, e fizemos requerimento, também tinha uma pergunta, né, nesse teu e até hoje não foi respondida ainda. Não lembro se já fez um mês, mas depois vou pedir à presidência também para que cobre, porque se já fez mais de um mês, né, a gente precisa cobrar deles. Mas parabenizo, e a gente precisa sim de mais clínicos gerais. Parabéns, vereador. Obrigado. Vereador Jeff, só para dar uma informação que agora eu me lembrei, né, falando com o senhor aqui, aquele decreto do bombeiro já virou decreto, né? Só para passar essa informação, do adote lá um posto salva-vida, virou, é o decreto 85 de 16 de maio de 2019. Está em votação? Requerimento do vereador Lício foi aprovado. Requerimento? Requerimento 125 do vereador Jefferson Macarini, que seja encaminhado ao ofício executivo, requerendo que informe-se a planejamento de construção de uma passarela para acesso de cadeirantes à praia, conforme fotos em anexo. Vereador? Bom, senhores, toda a comunidade, esse projeto em outras cidades aqui do nosso Brasil, tem fotos aí, né, Lauro? Essa seria a passarela, né? Ela é feita de concreto e vai até a água, né? Ou então até a maré alta, no caso, né? E ela facilita, né, o acesso para cadeirantes. Diversas praias já do nosso Brasil possuem esse projeto e a gente vem pedir, né, se há possibilidade, né, de se fazer aqui no nosso município. A gente sabe que tem a questão, né, ambiental, né, se é permitido ou não, de repente se fosse feito de madeira. Mas a gente vem pedir, né, ao executivo se tem planejamento para essa construção, porque tenho certeza que será de grande valia, né, para as pessoas que necessitam. Então eu peço o apoio dos nobres colegas, porque essa é uma causa justa para a gente lutar. Obrigado. Obrigado, vereador Jefferson. Vereador Muran. Também gostaria de parabenizar o vereador Jefferson. É uma necessidade muito grande, né, vereador? Até por conta da nossa praia ser extensa e a gente vê que os acessos até as nossas calçadas, né, na parte do Gravatá lá, a gente vem pedindo aqui, bem dizer, mensalmente aqui, né, fazendo requerimento, vários vereadores já fizeram, o próprio vereador Paulinho, eu já fiz, vários vereadores aqui já fizeram, e a gente não vê um trabalho, né, sendo feito por os cadeirantes na nossa cidade. Então, um excelente requerimento. E pode contar com o meu voto, vereador. Vereador Paulinho. Gostaria de parabenizar o vereador Jefferson, um grande requerimento, né? A gente sabe o quanto a nossa cidade falha na acessibilidade no município, em toda a cidade, não só na questão da praia. E assim, né, ainda bem que o senhor pediu um planejamento, que se o senhor pedisse um estudo, essa prefeitura estuda e não sai do Mobral, né? Eles ficam ali concentrados e não sai nada, é só recurso e tempo jogado fora. Então a gente espera que alguém tome uma iniciativa, porque é muito importante esse requerimento de Vossa Excelência. Parabéns, continuo voto. Vereador Badeco. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, as pessoas que nos visitam, as que nos assistem e aos colegas da casa, uma boa noite. Quero parabenizar o vereador Jefferson. Não sei se esse esquema é condizente com a nossa praia aqui, né? Porque com maré alta vai até o barranco e talvez deteriore fácil, né? Mas, assim, é de grande valia a sua intenção, no caso, né? É pertinente, né? Em ajudar os cadeirantes deficientes físicos para que cheguem até lá. Parabéns e conto com o meu voto. Obrigado. Está em votação? Requerimento do vereador Gerson foi aprovado. Requerimento? Requerimento 126, do vereador Murilo, que seja encaminhado ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal de Navegantes, Emílio Vieira, com cópia ao superintendente da Fundação Municipal do Meio Ambiente, FUMAM, senhor Marcos Antônio Miller Neto, requerendo as seguintes informações. Primeiro, qual a previsão para o município implantar a coleta seletiva de lixo? Segundo, quais ações o município vem realizando no sentido de conscientizar a população, promovendo a educação ambiental? Terceiro,
Existe previsão de projeto para a campanha permanente de incentivo às cooperativas de catadores de material reciclável? Certo. Vereador Murilo. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores, funcionários da casa, os assessores que aqui se encontram, todas as pessoas que nos visitam, os internautas. Hoje presente conosco a Cida e o Sérgio do Jornal Leia, nosso amigo Marcos do Greenpeace. Todas as pessoas, o pastor Heraldo também do Copan, o Rubens e o Batista representando a cultura hoje, nesta noite especial. Enfim, todas as pessoas que aqui estão. Eu quero só pedir, senhor presidente, que através de sua autorização, só quero que pedir que, só corrija, né, que nós fizemos para a FUMAN, né? E é para direcionamento aqui. É César. É para o César, né? César. O senhor Joabe Duarte Bezerra. Filho, né? Ele que possa ser encaminhado para este requerimento. Acho que foi exonerado, mas tudo bem. Solicitando informações a respeito da coleta seletiva, né? Hoje, por coincidência também, o senhor Marcos está aqui hoje. E eu me lembro, Marcos, você como uma pessoa que luta, um militante das causas ambientais aqui, no dia 26 de novembro de 2016... Não sei se o senhor participou, sei até a data daquele ano, logo após a eleição, as eleições municipais, nós fizemos uma audiência pública aqui. A audiência foi muito, houve a presença maciça da comunidade, houveram vários encaminhamentos, e até hoje, né? Passou-se 17, 18, vai em novembro vai fazer 3 anos que nada, absolutamente nada foi feito. Ou melhor, o que foi feito, né? Vamos falar o que foi feito de forma negativa. A Recinave fechou. Ercílio, a Recinave está fechada porque a prefeitura cortou lá até a questão da energia elétrica. Então não dá para usar a prensa. Hoje as pessoas estão vivendo. Se já viviam na vida precária, que é a vida do catador de lixo, de reciclável, sem incentivo, imagina sem aquilo lá, sem aquela importante associação que se encontra fechada. Então, de lá para cá aconteceu isso. Nós fomos igual caranguejo, não para o lado, para trás, né? Mas para frente ninguém foi, nós não andamos um palmo. Fizeram licitação, né, até para contratar uma empresa por um valor absurdo, né? O Cezan novamente fazendo as suas artes, queriam na época contratar uma empresa para contratar uma empresa tipo a Recicle, só claro, para fazer a coleta seletiva, mais uma empresa, o valor aí que na época, se não me engano, discussão na época era 70, 80 mil reais por mês para se pagar a empresa, e a nossa Recinave, que as pessoas passando necessidade de comer, não tiveram logo após a sua energia cortada. Então eu quero pedir então ao seu Joabe, não sei se ele que se encontra ainda, ou se vai continuar, não tem essa informação ainda, mas eu quero que seja encaminhado esse ofício para ele, então, para pedir essas informações, quais ações, né, qual as ações que estão sendo tomadas para que nós façamos a coleta seletiva no município de Navegantes. Já passou da hora, 2014, acho que era o prazo, né? 2014 era o prazo para a aplicação dessa legislação, a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Ela é linda, é de se emocionar quem lê, parar um pouquinho para ler. Política Nacional, a lei da Política Nacional de Resíduos Sólidos, se você ler e pegar um bom comentário de uma pessoa idealista, você chega a bobear, chora, tão bonita que ela é, linda. Porém, infelizmente, nosso município de Navegantes não está fazendo a sua parte, né? Quem sabe o senhor Joabe possa rever o vídeo daquele que participou aqui também, creio que ele participou na época, participou aqui daquela audiência pública, quem sabe ele possa aí rever essa audiência pública, pelo menos para levar novamente os encaminhamentos e levar ao pé da letra e implantar esse importante programa. Conto com o apoio dos nobres vereadores. Obrigado, vereador Murilo. Vereador Paulinho. Quero parabenizar o vereador Murilo, um grande requerimento, uma grande matéria, vem trabalhar em cima da questão ambiental do município de Navegantes. A gente sabe do esforço de Vossa Excelência, onde foi feito audiências nesta casa, onde na época vieram com grandes propostas bonitas, com panfletagem, falaram que estavam executando uma licitação e orientando a comunidade navegantina com panfletos e uma história contada linda em plenário nesta casa, mas pelo que a gente vê até o momento, nada se acontece, como a gente sabe
que trabalha esse governo, sem planejamento e sem nada para oferecer aos navegantinos. Então, parabéns à Vossa Excelência e conte com o meu voto. Obrigado, vereador Paulinho. Vereador Munan. Senhor presidente, também queria parabenizar o vereador Murilo. É uma situação muito complicada, né, vereador Murilo? Essa situação do lixo navegante. Até eu peço, vereador, se nós, vereadores, puder, presidente, ter uma resposta da Recicle, se eu não me engano, no valor dela, está estipulado 25% na seletiva de lixo, hein? Mas ela não faz o seletivo. É colocado o lixo tudo, as pessoas até separam na frente das suas casas. Mas o caminhão, quando chega, ele joga tudo lá dentro do caminhão, não é nada separado. E se eu não me engano, na conta, nesse contrato, ele diz que 25%, ela cobra 25% para fazer a coleta seletiva. Né? Então isso aí é de se ver, tá? É de se olhar, nós vereadores, pediu a cópia desse contrato. Até porque já demorou, né, para nós pedir a cópia desse contrato, para ver o que está escrito nesse contrato, né? Porque essa empresa vem, na verdade, na minha opinião, ela vem enganando a nossa comunidade já faz tempo, né? E nós estamos aqui para brigar pela comunidade. É muita reclamação, isso a gente já vem 2 anos aqui batendo nessa tecla, e a gente não vê pelo poder executivo se mexer em nada sobre essa empresa. Né? Então, queria parabenizar o vereador pelo grande requerimento, e eu acho que nós temos que fazer o nosso papel, é pedir essa cópia desse contrato e a gente rever esse contrato. E tem muita coisa errada aí, na minha opinião. Seria isso, presidente. Obrigado, vereador Jacená. A senhora, naquela comissão fui eu, o vereador Lício e a vereadora Norma, se não me engano, nós não encontramos, até tem, se quiserem, a minha assessoria tem lá, porque a gente fez o relatório, tudo, tem uma cópia do contrato, não precisa nem pedir, já tem no nosso gabinete ali uma cópia, entende? Mas a gente não encontrou. Apesar que não era objeto da nossa investigação, mas não encontramos. Mas, vereador Lício. Era isso que eu ia colocar, e quero parabenizar o vereador Murilo. A coleta seletiva, questão do meio ambiente, ela é fundamental, né? É fundamental no mundo inteiro. Haja vista aí na Amazônia hoje alguns problemas que estão acontecendo com o atual governo. A Suécia está cortando aí recursos, enfim. A Europa inteira preocupada com isso. E nós temos que nos preocupar. A coleta seletiva é fundamental. Nós temos que nos preocupar com saneamento básico, com tratamento do esgoto das casas, com os resíduos das casas. Foi por isso um dos motivos que eu votei contra o empréstimo de 19 milhões, porque nele não consta o tratamento do esgoto e de saneamento básico. Possível fazer uma obra, investir 19 milhões, onde não tem em uma avenida o tratamento do esgoto de saneamento básico, que hoje todos estão buscando isso. Né? Eu tenho aqui observado, no final de semana, eu passei aqui bem devagar na Avenida Cirino Adolfo Cabral e tenho observado em vários pontos, na grande maioria da nossa praia, como a vegetação ela cresceu, ela está enorme, né? Tem até alguns pontos ainda que tem alguns buracos, né? Onde que a Fumã deveria repor ali aquela mata nativa novamente. Gente, a nossa praia vai ser questão do futuro, né? Com essa questão do meio ambiente. Nós temos que nos preocupar com o meio ambiente. E o Murilo, o vereador Murilo, preocupado com essa causa, sempre buscando, fazendo audiência pública. E nessa comissão que o vereador Cirino, o presidente Cirino, citou, eu era, eu acho, o presidente, o vereador relator, e a vereadora Norma, agitada vereadora Norma, era membro. Né? Nós diagnosticamos vários problemas, vários inúmeros problemas, após a empresa vir aqui, o advogado da empresa, gerente da empresa, visitamos a empresa e, no final do nosso relatório, qual foi a recomendação, relator, nosso presidente? Que a prefeitura municipal de Navegantes se encerrasse e reincidisse o contrato com a Recicle. Tá?
que termina em 2022. Mas, pelo jeito, a nossa administração hoje que está contente com a ESIC. Não quis rescindir, porque todo ano ela é renovada através de decreto, se não me falha a memória. Então, está na mão aí do nosso querido e... Querido não, desculpa. Ilustríssimo prefeito a rescisão e a revogação desse contrato mal fadado aí para a nossa cidade, que vem trazendo um prejuízo enorme para a população. Parabéns, vereador Murilo. Obrigado, vereador Lício. Vereador José. Quero parabenizar o vereador Murilo, que está preocupado com esse pessoal que mais precisa. Eu moro no bairro São Paulo, tem muito catador. Tenho certeza que o executivo ajudasse as coisas a andar. Até pensando bem, fazer uma reunião com o prefeito, com o presidente, nem sei presidente da cooperativa. Eu quero dizer para o vereador Murilo, eu fui de atrás para ver o que, que está pegando essa cooperativa. A própria Fumã não consegue dar alvará, porque aquela área é uma área verde. Mas sim, o prefeito pode ajudar. Numa reunião, fazer um estudo, porque aquela área só serve para creche, escola, praça, porque é uma área verde. Para ser uma cooperativa, tem que ser uma área, terreno próprio. Mas isso, o prefeito, ele podia ajudar. Samuel. Entrar no conjunto, atender a comunidade, segurar aquele terreno para fazer uma creche, dar um outro terreno, ajudar a fazer uma outra cooperativa para as coisas andar, aonde que vai ter todos os avará para poder ajudar. Então, meus parabéns. Preciso fazer um estudo para entre em uma negociação. Um estudo que a prefeitura pega de volta lá, mas doa outro terreno, cobra tudo em acordo, certinho, para o pessoal da cooperativa parar de sofrer. Mas pode contar com o meu apoio. Obrigado, José. Vereador Munão, para terminar. Senhor presidente, só para terminar aqui, aproveitando essa oportunidade desse grande requerimento do vereador Murilo, tratamento de esgoto, acho que até o vereador já falou sobre isso aí, tratamento de esgoto nosso na carreira dos pescadores ali, né? Deveria ter, né? Aquilo é uma vergonha, senhores vereadores. Aquilo é uma vergonha. O nosso representante que mandou fazer aquilo dali, ou ele não tem... Ele não tem amor nenhum para o navegante, né? Mas eu vou, ainda vou trazer aqui, senhor presidente, fazer um requerimento. Gostaria até que todos os vereadores assinassem comigo. Vou filmar os servidores trabalhando naquela situação. Dia de chuva, vai lá ver como que aquilo fica, vai. Que é uma vergonha. Uma cidade nossa que, pô, tratamento de esgoto hoje foi esse pedido toda hora nas empresas. E para o município não pode? Tem que ser cobrado do município. Não pode um servidor público trabalhar naquele jeito. Se eu não me engano, foi o próprio vereador que já falou sobre isso, né? Tem que ter um caminho para resolver aquilo dali, né? Completamente insalubre ali. É uma vergonha. Seria isso, só para complementar essa... Senhor presidente, obrigado. Obrigado. Está em votação. Tempo, gostaria de cumprimentar o senhor Rubens, meu amigo Batista, amigo de infância, sejam bem-vindos, representantes da cultura aqui de Navegante. Muito obrigado pela presença de vocês, tá? O vereador não quer votar no requerimento dele? Vamos lá. Cancela de novo.
Que emoção, né? Eu voto no... Isso. Meu voto é favorável, senhor presidente. Obrigado, vereador Murilo. Então foi aprovado o requerimento do vereador Murilo. Requerimento? Requerimento 127, vereador Murilo. Que seja encaminhado ofício à senhora Maria José Flores, secretária da Assistência Social do município, com cópia ao excelentíssimo senhor prefeito municipal de Navegantes, Emílio Vieira, requerendo as seguintes informações. Primeiro, número de famílias venezuelanas que migraram para o Brasil, cadastradas no município de Navegantes. Segundo, quais ações e o encaminhamento da Secretaria de Assistência Social tem realizado no acolhimento a essas famílias? Vereador Murilo. Oi, senhor presidente, vereadores, comunidade, quero cumprimentar aqui em especial nesta noite, deixei para cumprimentá-lo agora, nosso amigo, nosso irmão, Ercílio Vargas, meu amigo, esse requerimento que fala aqui sobre as perguntas, basicamente, qual é a política, vamos resumir aqui aquilo que foi escrito nesse requerimento, solicitando assistência social, qual a política pública para os venezuelanos, que sejam haitianos, mas nesse caso específico, para os venezuelanos que estão vindo aqui para o nosso município. Qual é a política pública, como é que são recebidos, para onde são encaminhados, qual é a agilidade do encaminhamento, de que forma que é resolvido, positivamente, negativamente, aquilo que tem, aquilo que pode, aquilo que não pode. É porque isso tem gerado dúvidas na sociedade. Daqui a pouco eu vou ler na tribuna aqui, eu vou ler a carta da assistência social sobre esse tema. Não vou ler agora para não estender muito o requerimento. Mas aqui eu quero dizer que tivemos um caso específico no domingo à noite, que estendeu até hoje, né? Estendeu na segunda, terça-feira. E graças a esse homem ali, ó, o senhor Ercílio Vargas, se o Lauro puder filmar, não sei se aquele monstro de amarelo ali, ó, que de forma muito carinhosa, de forma muito humanitária, Ercílio fosse um bom samaritano que você abrigou até hoje, abrigou essa família, 5 pessoas sem nada para comer, sem dinheiro algum no bolso, que vieram para Navegantes e eram para estar, talvez, debaixo da ponte, vivendo debaixo de marquises, vivendo ao céu a livre nesse momento, dormindo aí no relento, neste momento, e você trouxe para sua casa. Então você é o verdadeiro bom samaritano que dá um banho, que bota no chinelo muito fariseu que existe neste mundo, querido. Então, Ercílio, com toda a tua dificuldade, você abrigou essa família de venezuelanos. Claro que você não pode abrigar para sempre, por isso que nós estamos cobrando que seja efetivada uma política pública. Como eu já falei aqui, ah, mas lá em Brasília, o culpado é o governo federal, é o ex-governo, é o não sei quem, é... Enfim, não queremos entrar nesse mérito. Mas se existe o problema, tem que resolver. Se a assistência social não tem uma política pública ou não quer implantar, então dá que a secretária dê a vaga para outro, ou que o prefeito vá publicamente falar que não quer saber das pessoas que vêm de outros países, enfim. Mas nós temos que ter uma resposta. A resposta que nós tivemos aqui essa semana da assistência social não me convenceu, eu vou ler posteriormente. Então, gostaria do apoio de todos os amigos vereadores apoiando neste requerimento e, mais uma vez, agradecendo essa situação, né, que se a prefeitura, com todo o poderio, não fez, ajudou até o seu Andrew, né? Como é o nome do moço lá? Aldrin. O Aldrin ajudou, assim, até ele encaminhou na segunda-feira à tarde, terça-feira também, mas aquela pessoa que fez acontecer aquilo, você venceu um arsenal que a prefeitura tinha, né, para ajudar e não ajudou nada, e você, um pouco que tem, você fez e fez a diferença. Parabéns, meu amigo Ercílio Vargas, meu amigo bom samaritano. Obrigado, vereador Murilo. Vereador Paulinho. Gostaria de parabenizar o vereador Murilo, grande requerimento, também abrir o microfone para falar, não poderia deixar de agradecer e parabenizar o Ercílio Vargas, uma grande atitude nesta ação, de estar, né, dando a guarita, dando proteção e auxiliando essa família até esse momento. Não tem dúvida, Ercílio, que isso, né, vem de contribuição divina em dobro na sua vida, na vida de sua família, pela ação que você tomou, sendo que o município tem uma grande estrutura e pode oferecer um trabalho onde a atenção pode ser feita da forma mais organizada.
mas você, como ser humano, atendeu essa família e te parabenizo e parabenizo o vereador Murilo por esse belo requerimento. Obrigado, está em votação. Votação, vereador Murilo. Requerimento foi aprovado, requerimento. Requerimento 123, vereador Paulinho, que seja encaminhado ao ofício executivo, requerendo que informe quando irão terminar o calçadão da Avenida Prefeito Cirino Adolfo Cabral, entre as ruas Antônio Nascimento e Maurício Moderati, no bairro Gravatá. Vereador Paulinho. Novamente, boa noite a todos que nos acompanham. Quero cumprimentar aqui o secretário, hoje responsável. Iluminação Pública, mas ex-secretário Jair Hipólito Amorim, obrigado pela sua presença. Senhores vereadores, tem foto. Esse é o calçadão do bairro Gravatá. A gente procura estar sendo calmo nessa noite para falar, a comunidade está entendendo da nossa angústia, da nossa revolta com a questão da administração pública. E assim, quando há situações de pessoas que conseguem buscar algum recurso, algum financiamento, na época todos os senhores tiveram conhecimento que em 2017 houve aquelas fortes marés e vieram a danificar o calçadão do bairro Gravatá. Lá naquele momento estava responsável na Defesa Civil, o ex-vereador nessa casa, Evandro Genton, fez um grande projeto naquele momento, onde conseguiu, junto à Secretaria Nacional, um valor de R$1.200.000 para recuperação da orla do bairro Gravatá. Naquele momento, o senhor Evandro Argenton, buscando o projeto, apresentou à prefeitura, o senhor prefeito, mas até o momento, isso 2017, o recurso sumiu, pelo que o entendimento que tenho. E 2018, quero que os senhores me ajudem a lembrar, haja vista, que veio uma suplementação de R$250.000, onde eu fui contra, e eu falei para os senhores que era para votar contra, mas passou nessa casa, para o término do calçadão. Então, R$1.200.000, aonde o calçadão não se concluiu até o dia de hoje, e mais 250, uma suplementação da Secretaria de Obras junto à Secretaria de Governo com a administração. Eu não sei o que, que está acontecendo, qual é a organização de planejamento do gabinete do prefeito com o seu grupo de trabalho, que eles não estão vendo essa situação no bairro Gravatá. Um balneário tão bonito, com tantas edificações, aonde todas aquelas empresas que estão lá pagam seus impostos. Todos os moradores que estão lá pagam seus impostos, senhor prefeito. Mas acho que o senhor não anda pela cidade. O senhor fica trancado no seu gabinete, aonde, Lauro, colocar as fotos novamente, a comunidade que sofre. Não pode se fazer uma caminhada, não pode se utilizar uma ciclovia. O bairro Gravatá está largado às traças, sendo que tem um administrador que é invisível. O senhor José Jair Vavassor, o que que eu falo? Eu não tenho que ficar escondendo, eu também não tenho medo de ninguém, não devo para ninguém. Não aparece um salário de R$10.000 e não vai buscar as informações, não vai buscar o entendimento para arrumar e consertar o calçadão no bairro Gravatá, que são um trecho de 4 ruas. E os moradores passam lá, eu caminho na orla do Gravatá onde resido hoje, os moradores me cobram. E aí, vereador, como é que fica? Passou a suplementação, veio R$1.200.000, onde citaram aqui, nesse plenário, nessa noite, o vereador Jassanã falou muito bem, há muito tempo fazendo indicação, acessibilidade também daquele calçadão que está no término, lá junto ao portal. Então, o que está acontecendo com a Prefeitura Municipal de Navegantes? O que está acontecendo com os gestores das pastas? Isso é uma irresponsabilidade muito grande, senhores vereadores. Isso é dinheiro público. E nós passamos aqui, está liberado nós aqui nessa casa, aí eles falam que esse vereador
É do quanto pior melhor. Mas me mostra que um projeto, só tirando esse dos 19 milhões, que foi um estelionato político, que não está liberado o dinheiro ainda e não vai liberar, que isso, calma que os próximos capítulos vão vir, fora isso, tudo se passa aqui, nesse plenário. Ninguém vota contra nada de projeto que vem trazer o bem da cidade, mas não se faz, não se planeja. Então, o grande culpado, senhor prefeito, é o senhor que não cobra os seus secretários. A temporada está aí, ó, passou 6 meses, vai passar 6 meses, passa 5, passa 6 meses, no próximo mês agora. As passarelas e entradas da praia do bairro Gravatá não se existe, o término do calçadão não se termina. Essa questão de 4 ruas ali no meio, próxima à pedra da Miraguaia, que quem conhece Gravatá sabe, não se conclui. O que está acontecendo? E eu repito, a falta não é dinheiro, é a falta de responsabilidade, de vergonha na cara desse prefeito e de alguns do seu grupo que não trabalham em buscar o benefício da comunidade navegantina. E aí vem falar que o quanto pior melhor é esse vereador que deseja. A única coisa que está acontecendo, senhor prefeito, é que os seus secretários estão sendo encaminhados para se explicar lá na polícia. Depois eu vou falar. Vereador Liss. O vereador Paulinho, quero parabenizar o requerimento. Domingo passei por lá ainda e estava observando essa situação. Você não falou que o prefeito não sai do sarcófago dessa vez? Por quê? Esqueceu? Vereador Paulinho, pode ser que eu esteja equivocado, mas essa grande maré que aconteceu foi em novembro de 2016 e o ex-vereador e coordenador da Defesa Civil, ex-vereador Argenton, foi o que fez o projeto. Eu lembro muito bem, pessoal, amigos, vereadores, até porque você diz sempre que na tribuna, que a hora que você estiver sentado na cadeira do prefeito, você quer ser prefeito, né? E aí eu estou lembrando, porque em 2016, deixa eu dar uma ajeitadinha aqui, em 2016 eu fui prefeito por 10 dias. Eu assinei lá a ata, junto com todos que assumem interinamente ou oficialmente, então tive o prazer de ser prefeito por 10 dias. E foi bem nessa época que aconteceu esse problema, eu estive lá com o Argenton, na época também. Quem trabalhava na FUMA era o Paulo Mafra, também que nos auxiliou nessa situação. Esse projeto foi enviado à Defesa Civil Nacional. De imediato foi conseguido R$100 mil com o governo do Estado, com a Defesa Civil do governo do Estado, com o deputado hoje Milton Alves, que estava na pasta naquele momento, e R$1.200.000, R$1.400.000, se não me falha a memória. Eu quero dizer, vereador Paulinho, que em 10 dias que eu estive à frente do governo de Navegantes, em 10 dias, eu fiz mais do que 2 anos e meio dessa administração aí atual. Olha, eu não fiz lá, mas está ali pertinho, em 10 dias, tá? Porque não fizeram nada praticamente, né? Inauguraram uma creche aí agora no outro final de semana, bem perto da minha casa, fiquei sabendo depois. A creche foi eu que fiz a indicação do nome em 2016 e o recurso para construir a creche ficou em caixa. Parabéns, tomara que terminem a obra até o verão. Obrigado, vereador Liss. Está em votação. Requerimento aprovado. Requerimento? Requerimento 124 do vereador Paulinho, que seja encaminhado ao ofício executivo, requerendo que nos informe se há planejamento para a construção de ginásios de esportes cobertos nas escolas professora Maria de Lourdes Antunes, do bairro Centro, e professora Giovana Soares da Cunha, do bairro São Paulo. Vereador Paulinho. Muito boa noite a todos que nos acompanham em plenário em casa. Acho que tem foto também, Lauro, desta situação. Quero que os senhores observem, essa é a escola Giovana Soares da Cunha, no bairro São Paulo. Essas são as nossas crianças
que não tem um devido espaço adequado para estar praticando a questão do esporte, da educação física, do seu próprio recreio. Imagina quando chove. As crianças, com todo o seu anseio, toda a sua vontade de extravasar a sua força, a sua alegria, o seu momento de lazer na escola, não tem aonde estar utilizando um espaço adequado. E aí eu repito aqui aos novos vereadores, o que está acontecendo, senhor prefeito, dentro do trabalho que o senhor não vem fazendo, né, na cidade de Navegantes, com o planejamento zero. Planejamento que o senhor deveria de estar indo, na verdade, até as unidades escolares, onde na escola Giovana Soares da Cunha e na Maria de Lourdes Antunes, já está há muito tempo com essa dificuldade. E o senhor era o vice-prefeito. O senhor não andava na rua quando o senhor era vice-prefeito. Então, quando o senhor é prefeito, o senhor também não está andando. Então, não sei aonde o senhor se encontra, na verdade, para buscar resolver, solucionar os problemas das nossas unidades escolares. As nossas crianças, eu repito aqui, o nosso bem mais precioso que nós temos é as nossas crianças, e através da educação, do esporte, que a gente consegue modificar vidas, buscar um futuro melhor. Mas não, prefeito. O senhor se liga ainda nas picuinhas, nas coisas pequenas. O seu governo está fadado ao desespero. É secretário que sai, é secretário que é conduzido para a explicação à Polícia Federal. É o desespero de um governo inerte na cidade de Navegantes, sendo que aqui o secretário de Gestão e Controle com a Secretaria de Finanças vieram a explicar a Comissão de Finanças nesta casa, onde o vereador Alice usou a tribuna e falou: nós não estamos passando dificuldade, a gente está vindo contramão das questões de dificuldade do nosso Brasil. Nosso município vem numa crescente, vem numa pujante, mas o senhor não tem gestão. O senhor não sabe, o senhor tem que admitir que o senhor não sabe. Então, eu acho que o senhor ainda tem tempo de o senhor pedir para sair. Pede para sair, que é melhor, porque quem paga é as crianças. Quem paga é a população em várias situações. Não é esse vereador que vem cobrar aqui o senhor. E como o vereador Alice falou, o senhor reclama, me fala vários nomes de baixo calão contra a minha pessoa, não gosta de mim, mas eu também não estou preocupado com essa situação. Mas eu já falei, esse microfone é a única maneira de eu estar cobrando o senhor para trabalhar, prefeito. Porque as minhas indicações e os meus requerimentos eu sei que o senhor rasga. Mas esse microfone, a minha fala, a minha voz em defesa do povo de Navegantes, o senhor não vai me calar. O senhor não vai me comprar. O senhor não vai conseguir que eu pare de falar aqui, cobre o que a população precisa. Agora eu vou parar de falar. Quando eu for prefeito, eu paro de falar e vou trabalhar coisa que o senhor não está fazendo. Então, eu agradeço aos novos vereadores e peço o apoio, porque é uma necessidade muito grande em apoio às nossas crianças nas nossas unidades escolares. Muito obrigado. Obrigado, vereador Paulinho. Está em votação. Ele não conseguiu marcar. Foi aprovado o requerimento. Requerimentos? Não temos mais, senhor presidente. Projetos que deram entrada. Em tempo, senhor presidente, artigo 121. Claro, mais algum vereador no 121? Mais algum vereador no 121? Vereador Badeco, 121? Não? 121. 121 também. Não é o 67, vereador. 121. 121. Não é o 67, é o 121. 67 é no final. Não, pois é. 121 mesmo? Então, vereador, o regimento da casa eu ainda estou... Mas tudo bem, tudo bem. Vai, vereador, o nosso... Vamos lá? Nosso... Decano, eu sou decano. Agora mais do que nunca sou decano, até na idade. Eu quero aproveitar o plenário, aproveitar a fala e o requerimento do vereador Murilo, que foi muito bem colocado,
aproveitar todos que nos acompanham pela internet, aproveitar a presença do Ercílio Vargas em nosso plenário, para que nós façamos uma moção de congratulação, subscrita por todos os vereadores, por questão de humanidade, de solidariedade, porque é isso que falta à população de Navegantes, Santa Catarina, do Brasil e da Terra, né? O amor ao próximo, o estender a mão àquele que mais precisa naquele momento mais difícil, independente de que país que seja, independente de que raça que seja, independente de que ideologia religiosa seja. Mas o teu ato, Ercílio, de solidariedade foi um gesto grandioso da tua parte e que merece os meus aplausos. E que essa moção, senhor presidente, se possível, subscrita por todos nós, entregue agora, hoje ainda em plenário, a mão, nas mãos do Ercílio, que acompanha aqui a nossa sessão. Eu assino aqui, rapaz. Fazendo agora, então. Fazendo agora. Está em votação? Pega ali, então. Então, o artigo 121 do vereador Lício foi aprovado. Artigo 121, vereador Paulinho. Vereadores, eu venho pedir uma moção de pesar, com muita tristeza, né, como a gente sabe, o marido da professora Cida, né, o senhor Taurus, veio a falecer. Eu conheço a família, eu acho que os senhores também têm o conhecimento. Então, a gente sabe que é um momento muito triste, né, mas uma forma de a gente estar respeitosamente, em nome desta casa, em nome deste vereador, levando essa moção de pesar à dona Cida, que peço que Deus conforte a família pela essa perda que não tem como mensurar nesse momento, em nome da família da professora. Então, eu peço apoio de nós, vereadores. Ana Paulo, obrigado. Está em votação? Pega depois daí, né? Doutor, espera depois. Só o do Ercílio faz agora. Então, o artigo 121 do vereador Paulinho foi aprovado. Contando mais 121, projetos que deram entrada. Projeto de lei ordinária nº 36, de 2019, do Executivo, que dispõe sobre anulação parcial de dotações orçamentárias para efeito de suplementação. Baixar as comissões. Projeto de lei ordinária nº 37, de 2019, do Executivo, dispõe sobre anulação parcial de dotações orçamentárias para efeito de suplementação. Baixar as comissões. Não temos mais, senhor presidente. E mais? Por uma questão de ordem, até em respeito pessoal da cultura, gostaria que fosse feita a inversão de pauta. Certo. Então, aqueles que concordam com a inversão de pauta, permaneçam como estão, aqueles que não concordam, que se levante. Então, foi aprovada, então, a inversão de pauta. Projetos para discussão e votação. Votação única do projeto de lei ordinária nº 16, de 2019, de autoria do vereador Jassana Ramos, que dispõe sobre a implantação do programa médico nas creches do município de Navegantes e da outras providências. Esse projeto tem os pareceres favoráveis das comissões. Vereador Jassana. Senhor presidente, só um momento aqui para mim. Claro, claro. Não, sim, não. Presidente, senhores vereadores, esse é um projeto muito importante, né? Vou ler aqui rápido, senhor presidente. O artigo número 1. Fica instituído no município de Navegantes o programa médico nas creches, que funcionará como um sistema de prevenção
a doenças infantis por meio de atendimento médicos e todas as creches da rede municipal. Né? Artigo 2º. O programa deverá contar com um profissional de pediatra, uma enfermeira e uma técnica em enfermagem, e prestará atendimento de avaliação ponderal, peso, altura, nutricional, atualização de vacinas, além de os profissionais passarem orientações preventivas de diversas doenças aos monitores da creche, que poderão posteriormente repassar aos pais. Artigo 3º. Os atendimentos deverão acontecer mensalmente e programados em datas específicas, devendo ser comunicados com antecedência para a direção da creche a ser visitada, bem como exposta através de cartazes nos murais das escolas e os demais órgãos públicos. Então, senhor presidente, esse projeto só vem a ajudar, né, a nossa comunidade, os pais, né, a própria criança, né, que já vai desafogar bastante, né, o nosso posto de saúde com as nossas crianças, né, e ela vai ter um atendimento já de um profissional, né, e inclusive, né, de várias doenças aí que, de criança, que aí tem como o próprio médico ele já passar ali para as monitoras como que se trata aquela doença, ou para as monitoras passar para os pais os cuidados que devem ser, né, que devem ser feitos. Então é um programa, é um projeto muito interessante que só vem ajudar a nossa comunidade. O próprio vereador Samuel, né, que tem esse conhecimento mais, eu acho muito importante, eu acho que só quem vai ganhar é a nossa comunidade e as nossas crianças de Navegantes. Seria isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Jassanã. Está em votação. Projeto de lei ordinária do vereador Jassanã foi aprovado. Projetos? Votação única do projeto de lei ordinária número 17, de 2019, de autoria do vereador Cirino, que dispõe sobre o dever dos estabelecimentos comerciais e os serviços ambulantes utilizarem canudos fabricados com produtos biodegradáveis, recicláveis ou esterilizáveis e reutilizáveis no município de Navegantes. Esse projeto tem os pareceres favoráveis das comissões pertinentes. Obrigado, vereador. Esse projeto é da minha autoria. Na verdade, nós temos uma lei estadual desse ano, agora de abril, aprovada aqui no Estado, com relação à fiscalização pelos órgãos estaduais. Então, essa lei possibilita que os órgãos municipais também possam fazer essa fiscalização, porque a dispensa do canudo, eu creio que seja algo... acabar com os canudos quer dizer que não vai acabar com os nossos problemas ambientais, essa que é a grande verdade. Mas começa a dar um primeiro passo para a gente trabalhar essa evolução. Né? Muito vereador Murilo já falou aqui sobre a questão da coleta seletiva, mas parte de nós mesmo, né? Lá dentro da nossa casa, com uma educação ambiental, uma educação de que a gente conhece e entenda que nós somos parte de um todo, estamos no meio de um todo e a gente precisa fazer essa preservação. Né? Lá em casa, por uma casa, assim, a gente trabalha muito essa questão da reciclagem e principalmente agora esse fato do canudo. Né? Então a gente tem orientado as filhas e tal. Quando a gente vai, a gente acaba não utilizando mais o canudo. Ou se pergunta para o dono do estabelecimento se tem o canudo reutilizável, né? Ou aquele biodegradável. Então, assim, a ideia é que a gente acabe, né? Que a gente acabe com os copinhos plásticos, que a gente, né, acabe com os canudos plásticos e vai acabar indo para o mar, que vai acabar indo para, né, os nossos... que infelizmente ainda no saneamento básico nós somos bastante limitados ainda, acaba indo para o esgoto, vai para o rio, vai prejudicar nosso meio ambiente. Então eu creio que é um passo importante aqui que Navegantes está dando também na preservação do nosso meio ambiente pensando aqui no futuro. Então eu conto com o apoio de todos os vereadores. Então o projeto de lei está em votação.
Então, projeto de lei ordinária número 17, de autoria do vereador Cirino, foi aprovado. Projeto? Votação única do projeto de lei ordinária número 18, de 2019, de autoria do vereador Cirino. Lei José João Reiser, que estabelece a obrigatoriedade de instalação de obra de arte nas edificações, que especifica no âmbito do município de Navegantes e da outras providências. Bem, senhores vereadores, comunidade navegantina, esse é um projeto que, na outra legislatura, ele chegou a entrar na casa com o nome feito pelo próprio Conselho de Cultura aqui do nosso município, com essa nomenclatura, Lei José João Reiser. Coincidentemente, foi um dos primeiros projetos de lei em 2017, quando eu entrei, que eu tinha feito, que seria muito parecido com esse, muito parecido mesmo, com essa lei. Então, eu resolvi conversar com o pessoal da cultura e a gente fazer uma mescla das duas leis, né? Aquela que tinha vindo e a nossa, para que a gente pudesse construir essa legislação aqui no nosso município. É importante que a gente tenha, porque cidades turísticas do nosso Brasil, né? Dou um exemplo como Florianópolis, Balneário Camboriú, na fachada dos prédios, assim, eles têm obras de arte. Isso no mundo inteiro acontece já. No mundo inteiro já acontece esse tipo de obra, né? Na verdade, no, nas fachadas dos prédios, dentro dos prédios, assim, na... Então, assim, na verdade, o que acontece é que tu cria roteiro cultural também. Tu crias um roteiro cultural para que as pessoas... Porque as pessoas tenham esse acesso à cultura, né? Então, isso vai facilitar, vai ajudar não só o nosso artista local, como também vai ajudar a melhorar e a incentivar a cultura e o turismo aqui no nosso município de Navegantes. Então, o projeto, eu posso ler aqui para vocês aqui, né? Que fica obrigado às edificações com mais de 4 pavimentos, a instalação de obra de arte ou pintura na arte das fachadas, nos jardins ou nas áreas de afastamento frontal mínimo obrigatório, praças externas de condomínios residenciais ou comerciais, que sejam compatíveis com o projeto arquitetônico, se harmonizem com as cores do prédio e obedeçam à comunicação visual para a quadra onde se situarem, previamente aprovada pelo município, estando as respectivas obras de arte livres à visualidade de todos, contribuindo para o crescimento cultural de todos os cidadãos. Né? Estão habilitados todos os artistas plásticos com comprovado reconhecimento público, atestados por currículo e catálogo e participantes da associação que congregue artistas de nível estadual. Então, aqui tem aqui as especificações das obras, tudo. É uma lei bem completa que eu creio que vá ajudar bastante aqui o nosso município nessa preservação da história, preservação da cultura e fomento do turismo cultural aqui no nosso município. Sendo assim, eu conto com o apoio de todos. Vereador Cirino, senhor. Oi? Fez a palavra, vereador. Queria parabenizar o vereador, projeto muito interessante. Eu só gostaria de, até que a palavra voltasse a Vossa Excelência ou algum outro vereador que quisesse discutir, a minha preocupação é somente com relação ao BITS. Não sei se isso não vai complicar ainda mais, não sei qual é a opinião de vocês também, porque eu estou com algumas situações aí problemáticas que não consegue o habite-se por questões pequenas. Citaria, por exemplo, a questão da ventilação na cozinha, a questão de bombeiro, que ela muda muito de um período para outro. Então, não gostaria que Vossa Excelência pudesse comentar, os demais colegas também pudessem falar da opinião de vocês com relação a esse tema. No restante, não vejo problema nenhum. Acho fantástica a ideia, assim como nós já temos em outros municípios, né? É que, na verdade, o que acontece é o seguinte, é que se, infelizmente, no nosso país, né, senhores vereadores, se tu não consegues agregar em algo que seja realmente obrigatório, não vai ser feito. Entende? Então, tu é obrigado. Até porque aqui é o seguinte, né? Se, pela lei, né? Olha aqui, ó. Eles têm que aprovar, a obra de arte, eles têm que aprovar pelo Departamento de Cultura. Então, também não é assim feito de forma assim isolada. Ah, o prédio vai lá e quer fazer de tal forma. Não, funciona assim. E ele só está, na verdade, habilitando a questão da obra, né? Da obra de arte para
a concessão do habite. Porque o que acontece? É um dos requisitos do habite, entendeu, senhores vereadores? Um dos requisitos. Não, não interfere na questão do bombeiro, da fumão, da parte da zonabilidade dentro da prefeitura, mas seria um dos requisitos para o habite. Porque se tu não coloca dentro, se tu não coloca o habite for estar, se essas obras de arte for um dos requisitos para ele conceder o habite, não vai ser feito, entendeu? Então aí na verdade é que sai perdendo, entende? Mas a gente pode. Não, não inviabiliza. Financiamento não, jamais. Não, não tem. Não, o financiamento não, não. Porque na verdade o habite é no final, né, senhores vereadores? O habite não é no começo, o habite é no final, quando o prédio é pronto. Né? Não, mas pro final, né? Sim, mas o habite é no final, né? Ele é concedido no final, não no começo, né? Não, no final, quando o prédio é pronto, né? Então, acho que por isso que eu digo que não tem problema, entende? Até porque nos outros municípios é feito assim também, tá? Não, não foi algo também imaginário, entendeu? Nos outros municípios, como Florianópolis, Balneário Camboriú, é atrelado ao habite também. Porque é dado no final. Então, não teria perigo de viabilizar qualquer financiamento, qualquer coisa, porque a obra estaria... Na verdade, se o cara não tem o habite, ele não consegue também vender, né? Um financiamento, alguma coisa assim. Não consegue. Outra preocupação que poderia ter também era a questão do custo, né? Mas a questão do custo, dependendo da obra de arte, ele também inclui dentro do custo operacional do prédio, né? Então, não inviabiliza, na verdade, né? Então, essa... Eu creio que seja... também, né, senhores vereadores, o município também pode, o Poder Executivo pode vetar esse artigo 8º também, né? Seria assim, entendeu, o prefeito, né? Achar que aqui, essa função aqui está usurpando o direito da prefeitura, no caso, né? Mas, a princípio, eu vejo que não prejudica em nada a questão de financiamento, nem da parte do construtor, nem da parte de quem está comprando o imóvel, porque o habite, volto a falar, ele é pago, ele é feito, lá liberado lá no final, quando é feito todas as vistorias, e assim, não, agora esse prédio está habitável, aí concede-se isso aí. Então, creio que seja nesse sentido, entendeu? Está em votação. Obrigado, senhores vereadores, pelo entendimento. Creio que nossa cultura tem muito a crescer com esse projeto de lei, tá? Muito a crescer. Muito obrigado a todos. Voltamos então ao grande expediente. A moção já está pronta? Vamos entregar a moção já? Então eu já vou suspender a sessão por 5 minutos para a gente entregar aqui a moção. 5%, número 7? Não. Só vamos suspender aqui a sessão. Vai voltar a sessão já.
Presidente. Senhor presidente, por ordem, poderia ter um compromisso aí importante aí? Está dispensado, vereador. Pode se ausentar. Quem está inscrito no grande expediente, vereador? O primeiro vereador inscrito é o vereador Jefferson. Vereador Jefferson? Senhores, mais uma vez, uma boa noite a todos. Quero usar a tribuna hoje, não costumo usar muito esse espaço, mas diante do que ocorreu hoje em nossa cidade, não posso me calar e não estou aqui para fazer nenhuma crítica, né, às pessoas envolvidas, mas sim ao prefeito municipal dessa cidade. No dia 5 de abril, fui até, já tinha protocolado antes, mas peguei no dia 5 de abril, até esqueci de trazer aqui o protocolo e o ofício. Peguei algumas auditorias internas feitas pela Secretaria de Gestão e Controle. Qualquer cidadão, né, navegantino tem direito a isso, né, documento público. E o que me intriga são as conclusões delas. Vou ler aqui algumas para vocês, mas quero ler Auditoria Interna 002/2018, que é uma auditoria da Secretaria de Saneamento Básico. E as recomendações, dentre elas, 12.2, instaurar PAD, para quem não sabe, PAD, Processo Administrativo Disciplinar. Cobrança indevida de R$1.416.000, não foi aberto pelo senhor prefeito. Lembrando que essas recomendações são feitas pelos auditores efetivos e encaminhadas ao prefeito. Não é obrigação da Secretaria de Gestão e Controle, nem dos auditores, abrir esse PAD, e sim do prefeito municipal, porque ele é o ordenador de despesas e o chefe do executivo. Então, essas são as recomendações que os auditores fazem. 12.3, instaurar PAD, valor sem comprovação, R$8.446. 12.4, instaurar PAD, perda de banco de dados. Foi aquela questão que alegaram que teve uma queda de energia e foi perdido todos os dados. Mas no contrato com a empresa estava prescrito, está escrito que a empresa deveria ter um download em nuvem, né? E não só o armazenamento ali no local. 12.5, instaurar PAD, verificação de procedimentos solicitados pela CESAM para a Procuradoria-Geral do Município. 12.6, instaurar PAD, gastos sem licitação, R$340.000 e sem autorização, R$1.123.000. 12.7, revisão dos itens do antigo edital. 12.8, melhorar condições dos locais de instalação das motobombas. 12.9, identificar responsabilidades da não cobrança da taxa d'água. 12.10, identificar responsabilidade de furto do registro medidor. 12.11, instaurar PAD, identificar responsável pela não prestação de serviços. 12.12, instaurar PAD, serviços sem comprovação. 12.3, atualizar cadastro da unidade consumidora, Celesc, dentre outras recomendações. Mas eu também tenho aqui que eu entrei hoje, fiz questão de entrar hoje, qualquer um também pode entrar no Diário Oficial do Município, porque não adianta fazer agora requerimento com data retroativa, senhor prefeito, porque isso tem que ser publicado no Diário Oficial do Município. Quando é aberto o processo administrativo, né? Está aqui o vereador Cirino, que é advogado, sabe disso, né? O vereador Samuel também passou pela área do Executivo, sabe disso. E qualquer um pode entrar, Diário Oficial do Município, só colocar no Google, coloca Cidade Navegantes, e ali você coloca processo administrativo, saneamento básico, já vai vir, e não tem nenhum aberto. Ou seja, o prefeito não vem para cá dizer que o Ministério Público está fazendo certo, tem que investigar,
Claro que está fazendo certo. Mas e o que foi recomendado para o senhor e o senhor não tomou iniciativa, senhor prefeito? Isso é crime de responsabilidade também. Vereador, uma parte, vereador. Uma parte, vereador. Qual foi a data mesmo que foi encaminhado ao prefeito e que foi concluído a auditoria? Eu não tenho aqui, mas a auditoria de 2018. É a segunda auditoria do ano de 2018. É. Então, com relação aos fatos que aconteceram hoje, é uma situação. É. Quem deve julgar lá, esperamos, não podemos condenar ninguém antes de ser julgado. Não. Não podemos condenar ninguém antes de ser julgado. Sim. Agora, baseado, eu não tinha esse conhecimento, infelizmente, baseado nesses dados que o nobre vereador está passando, no meu ponto de vista, não nos resta outra saída, senão abrir uma CPI diretamente, não contra a secretaria, diretamente contra o senhor prefeito municipal, por improbidade administrativa e omissão no seu trabalho e não querer apurar os fatos. Para mim, no meu ponto de vista, não nos resta outra alternativa. Não contra a secretaria, mas diretamente contra o chefe do executivo. Concordo plenamente, vereador Lício. Agradeço sua participação. E é justamente o que eu vim falar hoje. Não estou aqui para julgar ninguém, tá? Não tem ninguém condenado. Não vou fazer isso. Quem sou eu para julgar alguém? Não estou falando de secretário, de vereador. Não estou falando da situação de hoje. Estou falando da situação de uma auditoria interna que está lá para ajudar o chefe do executivo, de uma secretaria que eu já fiz parte, sei da importância. Vereador Samuel, né, foi secretário de saúde, também sabe da importância. Outros vereadores aqui que foram secretários sabem da importância dessa secretaria. Um bom secretário tem essa secretaria como sua aliada, porque ela identifica os seus erros, que às vezes é um erro humano, não é um erro de trapaça, que pode ser entendido na justiça como um erro de trapaça, mas às vezes um erro humano que pode ser corrigido através de uma auditoria dessa, e o senhor prefeito não tomou nenhuma atitude, senhores. Então, concordo plenamente com Vossa Excelência, vereador, temos sim que abrir essa CPI, temos sim que apurar esses fatos, porque é muito estranho eu chegar para qualquer dos senhores dizer que há indícios, não é pouco, 1 milhão e poucos tem aqui, mais de 1 milhão. Dizer que há indícios de prestação de serviço sem autorização de 1 milhão e pouco, outros sem empenho, e o prefeito se calar diante disso. No mínimo, era para ter aberto processo administrativo para apurar os fatos. Apurar os fatos, senhor prefeito. Nem isso o senhor tomou iniciativa. E isso me deixa indignado, porque eu subi no palanque com Vossa Excelência, não nego isso, subi sim, sou bastante homem para assumir o que eu fiz, e um dos discursos dos senhores, do senhor, era, vai ser o governo da legalidade. Com 2 meses, 3 meses de governo, tinha uma CPI aberta, no primeiro ano. Agora já tem outra do plano diretor, e eu faço questão de participar dessa CPI que vai ser aberta contra ele, porque se ele tem minha assinatura, tem a assinatura do senhor. Falta só mais duas, que eu tenho certeza que vai sobrar assinatura para essa questão. Que fique bem claro, não estou julgando ninguém que foi conduzido hoje, mas o que eu estou falando aqui é referente à omissão do senhor prefeito municipal. Seria isso. Uma boa noite a todos e que Deus nos abençoe, porque muita coisa está por vir. E como eu falei, semanas, ou não lembro, já fazem meses, não sei se o senhor termina o seu mandato, senhor Emílio Vieira. Obrigado, vereador Jefferson. Próximo vereador inscrito. Vereador Paulinho. Vereador Paulinho. Agora o palco aqui está mais alto, né? A gente consegue se pronunciar onde o senhor prefeito, às vezes ele não nos escuta, mas agora ele consegue nos ver. Novamente, boa noite a todos, aqueles que nos acompanham em casa. Eu quero iniciar minhas palavras aqui na tribuna essa noite, parabenizando o vereador Jefferson, né, por toda essa grandeza de vir na tribuna e também de ir buscar essa situação de irresponsabilidade da administração pública
e particularmente do senhor prefeito municipal com todas as questões de improbidades tomadas por este governo. E me entristece hoje de vir aqui nesta casa utilizar essa tribuna e ver que o nosso município de Navegantes está fadado ao fracasso. Está fadado à chacota. Está fadado a investigações, Polícia Federal, de operação, de investigação de crime, de formação de quadrilha. Aonde está o discurso da legalidade do senhor prefeito Emílio? O povo de Navegantes está cansado da irresponsabilidade, da falta de trabalho, senhor prefeito Emílio. O governador Jefferson trouxe aqui uma questão de uma auditoria interna, aonde o senhor fala hoje na imprensa, podem puxar os discursos do senhor prefeito municipal, que o senhor falou que a auditoria interna vinha tomando as suas devidas providências. Mentira! O senhor é um mentiroso! O senhor é um irresponsável! E não venho aqui julgar aqueles que foram, né? Porque um governo que foi vereador do seu partido já detido, secretários do seu partido afastado, agora secretários do seu partido novamente buscados pela Polícia Federal a prestar esclarecimento, mais vereadores do seu partido também que foram agora prestar esclarecimento. Isso é uma vergonha para o município de Navegantes, aonde na questão nacional estamos virando chacota por motivo de uma administração falha, de uma administração da ilegalidade, pelo que estamos acompanhando. Não quero aqui condenar, porque ainda está sendo feitas as investigações, mas o senhor para de mentir para o povo de Navegantes. Está aí quem tem rede social pode ver o discurso do senhor prefeito falando que a auditoria interna estava trabalhando em cima, sua Secretaria de Gestão e Controle estava cuidando desses assuntos, e o vereador Jefferson traz aqui nessa casa essa noite provando que é mentira do discurso que Vossa Excelência falou hoje para a imprensa. A imprensa estadual, a imprensa nacional, o nosso município hoje vem fadada ao fracasso, à vergonha, manchando a imagem de uma cidade tão bonita, de uma cidade que era para estar num crescimento e num desenvolvimento. E nós temos que sim abrir essa CPI nesta casa, conte com o meu voto, conte com a minha assinatura, porque nós, chegou o momento de nós tomarmos um caminho que esse irresponsável chamado Emílio Vieira não vem fazendo, que é o crescimento do município de Navegantes. Eu já avisei, prefeito, para o senhor pedir para sair, mas o senhor não tem hombridade nem humildade, para o senhor ver que o senhor não tem capacidade de administrar um município da grandeza da cidade de Navegantes. Ficamos tristes, nós aqui nesta casa, de termos as mãos atadas por não poder executar o que o povo e a população tanto espera. Quer que essa cidade volte a crescer, quer que o nosso povo volte a sorrir, quer que o município volte para uma pujante em desenvolvimento econômico. Mas não, nós só estamos caindo. Um município que Deus, do seu primeiro dia de mandato, já vem causando os desgastes com a questão da administração pública. Onde já passou por duas greves, onde já passou, já está passando já pela segunda CPI, vai para uma terceira. Aonde um prefeito que tenha o conhecimento vai estar deixando o município com a grandeza financeira que Navegantes tem, da forma que está, sem trazer nada para a população navegantina. Os senhores estão vendo, eu não estou falando aqui, me desculpe os vereadores governistas e aqueles que se encostaram no prefeito. É uma vergonha o que está acontecendo. Quem está se encostando a um frangalhos de governo, ao governo do fundo do poço, vai junto. Vai junto. Porque não veio o prefeito dizer que está tomando as decisões certas, que está querendo investigação, que o vereador Jefferson comprovou aqui nessa noite que ele não está fazendo nada. Ele está vendando os olhos, está fechando os ouvidos para o grupo que está lá dentro buscando só benefício próprio.
E o povo de Navegantes tem que saber sim. O povo de Navegantes tem que ter conhecimento dessa situação de irresponsabilidade do seu prefeito Emílio. Com o trabalho da ilegalidade do prefeito Emílio, que era o prefeito legalista, que vinha com mandato contra a corrupção, contra as situações, e aqui nesta tribuna, nessa noite, eu quero inocentar o trabalho da 4ª Promotoria à frente do senhor Márcio Gai Veiga. Quero aqui parabenizar todo o trabalho da 4ª Promotoria, que hoje, junto ao Ministério Público, veio a deflagrar essa operação de falta d'água no município de Navegantes. De tantas situações que trabalhamos, vereador Murilo, eu, Vossa Excelência, junto com o vereador Monan, fomos em Itajaí, fomos na Semasa, ver a situação da irresponsabilidade da distribuição de água no nosso município, da irresponsabilidade da qualidade do atendimento da água no nosso município. Fizemos aqui uma audiência pública, o senhor sabe muito bem, aonde o senhor Márcio esteve presente e disse 80% daquela secretaria é carro comissionado. Isso é uma irresponsabilidade, senhor prefeito, do senhor, e aí que nós estamos vendo que a sua gestão não vai crescer em momento algum, porque o senhor não é humilde, o senhor não aceita a trazer as propostas para o crescimento, e não sou eu que quero o mal ou o pior da minha cidade, onde eu nasci e cresci, e hoje tenho a honra de representar aqui nessa casa o povo de Navegantes. O senhor também nasceu e cresceu aqui, mas o senhor comete uma grande responsabilidade no município de Navegantes, aonde está apoiando essas questões. E aonde comprovado essa noite aqui, pelo vereador Jefferson, que o senhor não tomou nada, nenhuma atitude a se fazer. E tem mais. A senhora Márcia Firmo veio nessa tribuna, presidente do Fundeb, e também trouxe mais uma denúncia que nós vamos estar apresentando. Aí vem mais essa CPI agora. Aonde o povo de Navegantes vai acreditar que ainda possa vir um futuro, um dia melhor para eles, para que eles possam voltar a sorrir, com uma administração falha e irresponsável, de um prefeito incompetente? Eu fico muito revoltado e muito chateado com essa situação de trabalho que vem realizando a gestão pública do município de Navegantes, manchando a imagem de uma cidade grande, do município que tem recurso, onde foi comprovado aqui, com dados técnicos da Secretaria de Controladoria e Finança, que o município vem no superávit, vem no acrescente, não vem caindo nas questões financeiras. Mas uma irresponsabilidade grande do prefeito e de alguns da sua equipe vem fazendo o povo navegantino sofrer. E eu quero encerrar a minha fala novamente parabenizando a 4ª Promotoria Pública do Município de Navegantes, Dr. Márcio Gai Veiga e sua equipe, e que continue, Dr. Márcio, continue com as suas ações, porque a gente sabe que muito ainda tem por vir. Porque eu já falei nessa casa, não sou advogado de ninguém, não defendo aqui corrupção e não defendo nada que venha trazer o mal da cidade de Navegantes. Eu quero que o meu município volte a crescer, o município dos navegantinos que volte a sorrir. É isso é que eu desejo e que é o trabalho que eu quero realizar até o último dia do meu mandato, aqui nesta casa. Parabenizo todas as ações realizadas pelo Ministério Público, pelo Dr. Márcio. E que Deus nos proteja e, quem sabe, não seja nós que façamos o povo navegantino, no futuro, voltar a sorrir, voltar a ter esperança, a voltar a ter uma credibilidade nessa cidade tão importante que é o nosso município. Muito obrigado, boa noite a todos. Obrigado, vereador Paulinho. Um próximo vereador. Vereador Murilo. Vereador Murilo. Vereador Murilo, 57, 10 minutos, tá ok? 57 e 45, 44, 46. É, deixa eu dar os 58 e o senhor vai até... Entendeu? Temos que esperar então 58. Ok, ok. Bem, iniciando nossa fala, também gostaria de falar um pouquinho sobre a ação hoje do Ministério Público, a ação do GAECO aqui hoje no nosso município de Navegantes, no CESAM, na Secretaria de Saneamento de Navegantes, na qual, claro, obviamente, nós não vamos criar um juízo de valor antecipado, porém, muito se fala no nosso município, muito se é comentado,
Muito se foi discutido, já sou vereador aqui de sétimo ano, já enquanto vereador, fechando ano que vem o segundo mandato, e nós tivemos por muitas oportunidades nesta casa, tanto a questão de vários requerimentos na época, orientado pelo ex-prefeito Roberto, para se reprovar requerimento para CPI, para abertura de CPI, para reprovar requerimentos de pedidos de informação. Então, tudo isso que está acontecendo também é uma sementinha do governo passado que ficou e está com problema hoje aqui em Navegantes. Não podemos também, o governo passado, se eximir totalmente da responsabilidade, porque também o prefeito Roberto tem que ser cobrado por aquilo que está acontecendo no município hoje. E como já falei que não devo um papelzinho de bala para ninguém, graças a Deus, eu posso falar isso de corpo livre, de alma livre e com certeza com muita tranquilidade. Então nós precisamos também fazer um puxado daquilo que acontece agora e aquilo que aconteceu no passado, né? Prova cabal disso é a própria CPI que está em andamento, a próxima talvez está por vir, enfim. Mas nós precisamos colocar todos os pingos nos is e que sejam apuradas as responsabilidades, doa a quem doer. Porque, infelizmente, muitos políticos estão em Navegantes, ou no Brasil, ou no nosso estado, estão fazendo política como se fazia no passado, e o tempo mudou. As coisas mudaram, hoje o acesso à informação está maior, as redes sociais estão ajudando bastante, a população está muito mais exigente, e situações como essa, infelizmente, ou felizmente, olhando pelo ângulo da justiça, vão se repetir muito, tanto em Navegantes como nos outros municípios do país. Agora, voltando aqui ao governo, nosso governo vigente, nosso prefeito Emílio, com certeza é um prefeito muito omisso, que conforme o vereador Jefferson já colocou aqui em xeque aqui, algumas situações de omissão, de investigações que deveriam já estar em andamento, e nada foi feito, auditorias não feitas, não realizadas, problemas crônicos dentro da administração pública municipal, e nada resolvido, nada encaminhado. Então ele vai ter que responder, porque não adianta a gente falar que é honesto, que é legalista, porque disso de legalista não tem quase nada, né? Porque o governo, infelizmente, o governo municipal que se encontra, essa administração, é um governo estritamente dos escândalos. Cada dia que tu liga a televisão, ou abre o Facebook, ou sempre tem problema. É inacreditável a quantidade de problemas que nós temos por termos aí um governo extremamente omisso. Então, assim, aquela história que vão deixar para depois, não vamos discutir aqui, deixa para amanhã, vamos... Não, as coisas estão cada vez mais às claras e graças a Deus que está sendo assim. Cada vez mais as coisas ruins, erradas, estão vindo à tona. Claro que os envolvidos aí têm todo o direito de fazer a sua defesa, e eu preservo o direito à ampla defesa que tem que ter, mas isso tem que ser apurado, e nós, enquanto legislativos, temos que ficar em cima. Nós precisamos até, quem sabe, na próxima sessão já fazer um requerimento até para o Ministério Público, para ver realmente, talvez para o Ministério Público, para ver de fato o que está acontecendo nos mínimos detalhes com relação a essa investigação. É o nosso dever básico fazer esse trabalho de fiscalização e ficar por dentro daquilo que de fato está acontecendo. E eu fico muito preocupado pela quantidade, olha só, mais um problema levantado pelo vereador Jefferson hoje, e eu tenho a preocupação do excesso de problemas que nós temos para levantar nesta casa, para levantar e para auxiliar o Ministério Público, enfim, para dar respostas à nossa comunidade. Então, nós vamos fazer esse trabalho de fiscalização e vamos buscar todos os esclarecimentos. E, coincidentemente, no sábado, né, fiz uma live, né, lá no bairro Escalvados, na rua Antônio Adolfo da Silva, lá, onde fala da falta d'água naquele local, por 3 anos a comunidade sofrendo, né? Aí vem situações como essas que deixam a gente mais preocupado ainda, né? Se existe, de fato, problemas, a gente vê que não é problema só de ordem técnica, como foi levantada aqui na nossa audiência pública, já levantada pelo vereador Paulinho, que foi levantada muita questão técnica. Aí envolve outros questionamentos que vão além das questões técnicas. Eu tenho mais 5 minutos, né, senhor presidente? Eu quero
É só fazer a leitura aqui, aproveitando que o Ercílio, nosso homenageado da noite, que abrigou família, uma família de venezuelanos, que chegaram à nossa cidade no domingo à noite. Eu quero passar aqui uma nota de esclarecimentos aqui da secretária de Assistência Social, senhora Maria Flor, secretária que não tenho nada contra ela, tenho um respeito muito grande pelo seu trabalho, porém, ela escreveu umas coisas que eu tenho que fazer o contraponto. Nota de esclarecimento, família de venezuelanos recebeu os devidos encaminhamentos da assistência social. A Secretaria de Assistência Social de Navegantes esclarece que um texto que está circulando nas redes sociais, intitulado Família de Venezuelanos Abandonada em Navegantes, a assistência social diz que não pode fazer nada, fecha aspas, né? Abre aspas, fecha aspas, contém informações inverídicas e fatos distorcidos do que realmente aconteceu. Segundo o relato da própria família aos técnicos do Centro de Referência Especializado, CREAS, de Navegantes, eles ficaram por cerca de um ano no estado de Roraima, onde, onde catavam materiais recicláveis. Como a vida estava difícil por lá, seguiram para Manaus, São Paulo e chegaram a Navegantes. Saindo do aeroporto, foram pedir auxílio em uma igreja evangélica situada na Avenida Prefeito José Juvenal Mafra e, segundo o e-mail do conselheiro tutelar Ercílio Vargas, o empresário os levou para uma pousada onde pernoitaram. O conselheiro tutelar Ercílio Vargas, por telefone, consultou a secretária de Assistência Social, Maria Flor, e a secretária explicou que a família não estava em situação de rua, agendando, contudo, uma reunião com o conselheiro tutelar para início da tarde, porém que fossem buscadas soluções para o caso, inclusive para consultar o Estado sobre o assunto, mas o conselheiro não apareceu. Então, nós temos três registros, né, de saída do carro lá. Não foi recebido, então, o senhor Ercílio Vargas, palavra do próprio conselheiro. Cabe esclarecer que a família não está em situação de rua. Estava, né? Porque se não fosse a própria, o começo da... É outro assunto revoltante a questão do conceito tutelar. Eu vou chegar uma hora, qualquer sessão dessa, vamos chegar lá. Enfim, não estava, mas se não fosse aquela pessoa pagar, meu colega da igreja lá, não fosse pagar a pousada, estava na rua. E se esse cidadão Ercílio Vargas, que foi homenageado hoje, não cedesse a sua própria casa, estaria na rua. Então, a situação é de rua. Então, às vezes, falta sensibilidade para entender o que acontece dentro da assistência social. Não é só pegar a lei lá, a frieza da lei, e achar que tem um artigo tal, da lei tal, que é assim. Não, tem que ver a situação. Gente, eu não consigo, eu já falei na outra sessão aqui, eu não consigo um quilo de macarrão, um quilo de arroz na assistência social. Tudo é do nosso bolso, dos vereadores, da comunidade, das pessoas que ajudam voluntariamente. Não há política pública praticamente nenhuma. Esclarecendo que o André, né? É isso. Aldrin, nome difícil. Aldrin, ele prestou ajuda na segunda-feira à tarde, claro, conforme ele pôde também, agradeço esse profissional. Por isso não caberia os atendimentos do CREAS. Tudo bem, que trabalha apenas com direitos violados e pessoas em situação de rua. O atendimento para famílias em situação de vulnerabilidade social e que não estão em situação de rua, no caso desses venezuelanos, estavam em situação de rua. É ofertado pela assistência social do CRAS, com apoio da assistência social, órgão gestor de benefícios eventuais, e realizam o acompanhamento familiar para atendimento das necessidades. Mesmo não estando morando na rua, estavam indo para a rua, a equipe do CRES foi até a casa onde está alojada a família de venezuelanos, realizou o atendimento, foi verificado que a família tem todos os documentos, inclusive aqueles que permitem o acesso a programas sociais, como Bolsa Família, etc. Né? Como Navegantes não possui capacidade financeira para ter casa de passagem e não houve pactuação de programas habitacionais, a equipe ofertou serviços de referência de atendimento de imigrantes,
CRAI, em Florianópolis. Olha só. No entanto, eles recusaram porque querem ficar em Navegantes e conseguir trabalho por aqui. Foi ofertado, então, acesso aos cursos de assistência social, assim como o programa Acessuas Trabalho, ou seja, todos os encaminhamentos disponíveis que são ofertados tanto para brasileiros quanto para estrangeiros que necessitam de assistência social. Meu tempo aqui está acabando, já estourou aqui, eu queria continuar, mas depois eu passo para quem tiver interesse nessa carta, que é uma carta pública. Então, assim, só 30 segundos, senhor presidente, só para encerrar. Então, assim, ó, falta política pública, não estou falando para fazer uma política sem regras, política de qualquer maneira, mas falta uma política pública. Então, assim, eu estou bastante chateado com essa situação. Estava na segunda-feira no relatório da CPI, fiquei bastante estressado com os encaminhamentos que foram dados somente no final da tarde. Agradeço o profissional que ajudou, porém, às vezes falta, né? Pois, nós, enquanto vereadores, nós não temos estrutura nenhuma, nós não temos um real de verba de gabinete para esse tipo de trabalho, e eu creio que nem deva ter também, mas só exemplificando, nós não temos uma estrutura para fazer esse trabalho. E a assistência social tem esse trabalho. Se não tem programa, fala com o prefeito. Fala com o prefeito omisso para fazer alguma coisa. Nesse caso, eu vou chegar na semana que vem, ou na próxima sessão, quem sabe já, na questão do conceito tutelar também, que é outro absurdo que acontece na cidade do Navegante. Muito obrigado. Boa noite a todos. Obrigado, vereador Moreira. Temos mais algum vereador? Não temos mais, senhor presidente. Atribuo 67. Mais algum vereador no 67? 67, vereador Luiz. Tá bom. Vereador Luiz? Murilo também? Tá bom. Vereador Luiz, 67. Bom, senhor presidente, senhores vereadores, a todos que nos acompanham, não podemos nem devemos julgar alguém antes e todas as provas concluídas, todas as investigações concluídas, e o judiciário se posicionar nessa situação. Mas que não podemos continuar sendo omissos, não podemos. Essa casa não pode mais continuar sendo omissa com esse governo, ou que já passou, ou seja lá o secretário, ou seja lá o vereador, o ex-vereador, eu não importa quem seja. Quem deve, tem que pagar. E agora, não tenho dúvida nenhuma, com o relato do vereador Jefferson, os acontecimentos de hoje, nós chegamos no final de um funil. Chegamos no final do muro, esbarramos na parede. E essa casa vai ter que se posicionar, aguardando aí, lógico, os próximos andamentos aí da justiça, mas não tem mais condições e não pode ser omisso com o governo municipal. Porque hoje é um dia muito triste para a nossa cidade. Afetou não só o executivo, mas, queira ou não, afetou também o legislativo. Porque, infelizmente, não vamos julgar e não podemos julgar, mas afetou o legislativo. Nosso presidente teve um problema. Então, gente, nós vamos ter que honrar o nosso mandato e aquelas pessoas que votarem, a população de Navegantes, tenho certeza que vai exigir dessa casa um posicionamento sério, um posicionamento claro e um posicionamento que a lei exige que essa casa faça. Seja fiscalizar e tomar as atitudes que sejam necessárias, doa a quem doer. E isso nós temos que fazer. Muito boa noite a todos. Obrigado, vereador Jefferson. Quero só complementar, que eu não estava ali em mãos, mas foi em 26 de fevereiro de 2019, foi protocolado por prefeito, ou seja, 4 meses, né, deu tempo, sim, de abrir, e eu
fiz a pesquisa no Diário Oficial, justamente a partir do dia 26 de fevereiro de 2019 até o dia de hoje. Não tem nenhum processo administrativo aberto referente a este caso. Então, para confirmar, não foi aberto nenhum processo administrativo que a auditoria interna. Quero aqui ressaltar o belo trabalho que os auditores internos fazem da Secretaria de Gestão e Controle. Em nome da Ana Eisen, que trabalhei com ela, sei da sua dignidade e da sua honra, né, como efetiva, são todos efetivos, que fique bem claro, não são comissionados, são efetivos. Mas também quero ressaltar o secretário Fernando, que além de ser secretário de cargo comissionado, mas também é efetivo. Tive o prazer de ser seu funcionário e ressalto o seu belo trabalho. Parabéns, e é uma pena que o prefeito municipal não use para o bem da cidade essa secretaria. Vereador Murilo. Ô Jefferson, essa situação que Vossa Excelência levantou tem que ser olhada com muito, muito carinho, né? E conto comigo naquilo que tiver meu alcance também, se caso for da vontade dos nobres vereadores, seja aberta uma CPI, com certeza irei assinar, né, que foi levantado aqui, né? Porém eu não posso, porque eu sou relator da CPI, do plano diretor, que eu não dou mais conta. Mas enfim, nós contamos tanto trabalho, né? Mas assim, o Vossa Excelência pode ser o relator, quem sabe, né? Justamente seria importantíssimo essa. É uma função muito importante dentro da CPI. Mas em todo caso, também quero parabenizar o doutor Márcio Gai Veiga também pelo trabalho de hoje, ao GAECO por ter feito esse trabalho aqui no município de Navegantes hoje. É uma situação chata, é horrível, que expõe novamente, né? Novamente nosso município é surrado aí a nível regional, a nível, quem sabe, até nacional, mas é preciso. Às vezes o remédio é amargo, mas temos que tomar o remédio amargo para lá na frente nós colhermos os frutos do município mais saudável, né? Obrigado. Presidente, só pela ordem, só para deixar claro novamente que eu, né, o que eu falei na tribuna, não estou aqui julgando nada do que aconteceu hoje, tá, gente? Não vão usar minhas palavras aí para, né, igual diz o vereador isso, ninguém que está aqui para julgar, até porque não somos juízes, a única coisa que o vereador julga é as contas do prefeito, né? Então que isso fique bem claro, não estou julgando ninguém, estou só falando da omissão do prefeito municipal, que fique bem claro. Obrigado, vereador Paulinho. Eu gostaria de parabenizar a fala dos novos vereadores, vereador Lisso, vereador Murilo, vereador Jefferson. Nós estamos, sim, vereador Lisso, agora uma grande responsabilidade enquanto representantes do povo de Navegantes em buscar a não manchar o nome dessa casa legislativa. Nós temos essa grande responsabilidade de apurar os fatos e levar a toda a sociedade navegantina, com todo o respeito que temos, com seriedade em fazer todos os apontamentos e as denúncias cabíveis para não deixar a imagem dessa casa legislativa cair. Porque se o prefeito deixa a imagem do executivo aos frangalhos, a falta de responsabilidade que ele tem lá no executivo, esta casa em momento algum foi omissa. E é mais uma matéria que nós não vamos ser omissos. Nós vamos buscar o que é de interesse da população navegantina. Parabéns a todos os vereadores. Novamente quero parabenizar o vereador Jefferson por levantar essa situação tão grave nessa sessão dessa noite. Muito obrigado. Obrigado, vereador Paulinho. Eu só gostaria de fazer um registro aqui do evento que nós fizemos essa semana aqui na casa, do Dia D Empreender. Gostaria de agradecer a parceria da Câmara de Vereadores, da Promei Litoral, da Promei Estado de Santa Catarina. Foi um evento bastante interessante e marcante aqui para o nosso município. Mais de 100 pessoas puderam ser atendidas aqui na Câmara desde as 3 horas da tarde até depois com as palestras, né, até as 22 da noite. Então foi um evento bastante bacana e interessante. Sobre esse episódio, eu tenho que dizer o seguinte: melhor coisa que tem é quando a gente deita a cabeça no travesseiro descansado, que vai dormir e acorda com a cabeça tranquila, né, sem problema. Vou corrigir os vereadores e vou melhorar a fala de vocês, que não vai ser uma CPI que vai fazer com que a gente cumpra a nossa função. Muito pelo contrário, eu creio que todos os vereadores aqui são unânimes em ver que a nossa casa tem trabalhado desde a 1 de janeiro de 2017 para cumprir fielmente o mandato que nos foi otorgado, né?
Então, com toda certeza, se esse for mais um passo, é mais um passo a ser dado, mas cumprindo aquilo, ou a meta, o objetivo que nós fizemos lá no dia, o juramento primeiro e depois no nosso mandato a partir do dia primeiro, né? Penso, senhores vereadores, que eu acho que é importante a gente primeiro fazer um requerimento com relação a essas questões, até porque na nossa, a nossa lei é bastante omissa com relação a essa questão de a secretaria entregou um relatório e o prefeito ainda não abriu. Eu acho que é importante a gente verificar, porque a nossa legislação não fala em prazo, né, de prazo legal, né? Ele tinha 30 dias, 60 dias, 90 dias, um ano, dois anos. Não, a nossa lei é omissa nessas coisas, então acho que um requerimento é importante para a gente até saber que procedimentos foram dados. Acho que o assunto é sério, trata-se de dinheiro público, precisa ser investigado, né? E eu creio que essa Câmara, então, segue esse ritmo de investigar realmente, e se realmente verificar a omissão que Vossa Excelência está, né, constatou aí pela documentação que pesquisou, certamente não tem outro caminho, né? E não vejo problema nenhum, até porque essa casa, conforme o próprio Murilo falou, né, antigamente, num governo de cabresto, num governo déspota, num governo que era corrupto, né, não passava nada, né? Não passava nada. E hoje passa tudo, né? Passa indicação, passa requerimento, e são aprovadas as CPIs. Então ninguém aqui, pelo menos, né, acho que nenhum vereador sofreu pressão nenhuma em nenhum momento para não vota de certa forma ou não abre tal CPI. Então acho que essa liberdade que nós temos lutado todos os dias para a Câmara de Vereador ter é algo que a gente precisa maturar cada vez mais, né? Então eu creio que a gente precisa, eu como advogado falando, acho que a gente, por mais que aqui seja uma câmara política, concordo com as palavras do vereador Ulisses, a gente precisa ter bastante cautela, bastante calma. Não podia esperar outra coisa do vereador Ulisses com relação a isso, por ser o nosso decano na, né, na noite de hoje. Então essa cautela acho que é sempre importante para que a gente não atropele e também não atrapalhe, né? Não atropele e também não atrapalhe o trabalho que o Ministério Público vem fazendo, né? Com ânsias ou angústias, né, políticas, a gente não atropele e não atrapalhe. No mais, gente, eu gostaria de agradecer a presença de todos. Dou por encerrada a sessão e convido os vereadores, né, a comunidade para a sessão ordinária. No dia 17 de junho, às 19 horas. Pai Nosso. Thank you.